Bom dia para a pessoa que está desde as 5h40 acordada. Por causa dessa mocinha aqui, ó. Desde as 5h40 acordada. Eu tô aqui fazendo um café aqui, né? Eu tava esperando aqui. O Léo e o Joaquim estão dormindo. O Léo, na verdade, acordou, mas dormiu de novo. E eu vou tomar café, porque senão, Brasil. Desde as 5h40 acordado, eu tô já. Fora que. Ela acordou 1h da manhã. Aí eu fiquei com ela da 1h da manhã até as 2h. E aí às 4h ela acordou de novo. E aí eu fui pra cama dela e fiquei com ela lá até as 5h40 que ela acordou de vez. Resumindo, eu não dormi essa noite muito, né? Acho que eu dormi de 3 a 4 horas picada. Mas vem aqui que eu quero mostrar uma coisinha muito bonitinha pra vocês. Olha aqui, na minha hortinha. Olha esse moranguinho. Que coisa mais linda. Esse daqui é orgânico, né, gente? Então, assim, tem uns que saem mais feinhos, tá vendo? Esse daqui parece uma bundinha. Mas olha essa belezinha. Vou ver se a Júlia quer comer. Se ela não quiser, mamãe vai comer. Moranguinho, ó. Esse daqui também é pé de morango, mas não saiu nada ainda. Esse também é pé de morango, ó. E esse também é, mas esse eu não sei se é porque ele tá aqui na ponta. Ele tá mais queimadinho, tá vendo? O bom de fazer aniversário é que a casa fica toda florida, né? Olha esse arranjo, gente. Que coisa mais surreal de maravilhosa. Dani, França, toda a família, obrigada. Que arranjo mais lindo, mais maravilhoso. Olha isso, gente. Apaixonada por esse arranjo. Pena que não dura para sempre. Olha que lindo. E outro arranjo lindo, ó, que o Jorge me mandou, me trouxe também. Ai, gente, olha. Olha isso. Que coisa mais linda, Jorge. Maravilhoso. Que é aquele que eu sempre falo para vocês quando eu preciso que me levem para qualquer lugar. Preciso de um motorista. Pra levar eu, meus filhos, alguém de confiança, eu sempre chamo por ele. Olha essa menina, meu Deus. Coisa linda da minha vida toda. Meu amor. Vamos pôr um laço nesse cabelo? Não? Quem disse que é só pra criança? Quem disse? Vem, Gabi. Mas eu não me dou muito esse luxo, porque as crianças normalmente não deixam sobrar pra mim.